Boa tarde a todos que estão acompanhando as atividades do 10º Seminário do NUP, daqui do Campus 5 de Santo Flavinho de Jesus. Sejam muito bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes. É um... conosco. Nós vamos hoje dar continuidade às nossas atividades do seminário, né? Hoje pela manhã nós já tivemos duas mesas de apresentação de trabalhos e agora à tarde nós vamos apresentar os trabalhos relacionados à atividade de extensão do curso de História. Então, hoje nós teremos a companhia muito agradável e competente dos nossos colegas que vão apresentar seus projetos juntamente com seus monitores. Eu gostaria de avisar aqueles que estão nos acompanhando que nós vamos ter, depois da exposição dos projetos, nós vamos ter um tempo para que aqueles que estão nos assistindo possam participar, tirar suas dúvidas, fazerem perguntas, não é? Para nós comentarmos essas pesquisas, esses trabalhos que estão sendo desenvolvidos. O seminário do NUP, ele é um espaço muito importante, porque garante para nós, né, comunidade acadêmica, mas também a comunidade externa, a socialização das atividades de pesquisa e extensão desenvolvidas dentro da universidade. Então, pesquisa e extensão e mais das atividades de ensino constituem o tripé das universidades e, portanto, são atividades fundamentais para garantir, né, o desenvolvimento do conhecimento científico, no nosso caso, na Bahia, mas no Brasil de uma forma geral. Então, nós aqui hoje teremos projetos variados do curso de História e estamos tendo mais uma oportunidade de mostrarmos o trabalho de nossos colegas, nossos alunos, e também mostrarmos para a população de uma forma geral, não é que nós, nesse momento de muita tristeza, de muita consternação que estamos vivendo por causa desse momento pandêmico, nós não estamos dando continuidade às nossas atividades que em nenhum momento foram suspensas, não é? Elas foram suspensas presencialmente, mas nós estamos desenvolvendo atividades de pesquisa, ensino e extensão de forma remota. Então, o seminário do NUP é mais uma oportunidade para estarmos socializando com a comunidade as nossas atividades. E agora eu gostaria também, nessa oportunidade, de agradecer ao coordenador do NUP, o professor Felipe Bonfim, ao comitê científico e à comissão que organizou esse trabalho, né, esse espaço para que nós possamos compartilhar um pouco do nosso conhecimento. E então eu gostaria de dizer para vocês que a nossa mesa de hoje ela será composta pela professora Aline Daiane Nunes Mascarenhas, que é nossa colega, professora doutora em educação pela UFBA. Teremos também a presença da nossa professora Tânia Mara Pereira Vasconcelos, doutora em História pela Universidade Federal Fluminense, e o nosso colega doutor Edinaldo Antônio Oliveira Souza, também doutor em História pela Universidade Federal da Bahia, juntamente com nossos monitores, nossos alunos, que é um grande prazer tê-los aqui. A Mônica Vieira, a Daniela Cruz e o Pedro Paulo Araújo também. Então, nós vamos ter essa exposição dos nossos trabalhos aqui para os nossos ouvintes. Cada projeto terá um tempo de 20 minutos e depois da apresentação dos projetos, nós vamos abrir um espaço para o debate. Quem quiser também colocar suas perguntas no chat, pode ir fazendo, porque eu posso selecionar aqui, não é? Para depois socializar com os nossos colegas expositores. Então, nós vamos começar essa atividade de hoje, mais uma vez, não é? Agradecendo a presença de vocês e também nos solidarizando com as famílias que estão atravessando esse momento extremamente difícil de suas perdas, seus entes queridos, mas dando continuidade às nossas atividades, certo? E torcendo para que possamos viver dias melhores com vacina para todos, tá bem? Então, nesse momento, eu quero chamar a professora, minha colega Aline Mascarenhas, que vai apresentar o trabalho de extensão A Tecnologia Assistiva como Instrumento para o Auxílio Pedagógico, Desafios e Possibilidades de uma Prática Docente Inclusiva. Bem-vinda, Aline, bem-vinda, Mônica. Passo a palavra agora para vocês.
Obrigada, professora Nora, obrigada ao NUP pela organização do evento, ao Campus 5, na figura do professor João Neto, e estamos aqui hoje, eu e Mônica, vamos falar um pouco, né, do projeto de extensão. Quero também saudar os discentes do Campus 5 presente, os discentes de demais cursos, a comunidade externa, os colegas que aqui nos acompanham, porque esse também é um momento importante. Como a professora Nora dizia para a gente, é um momento dramático, esse momento que a gente enfrenta, né, um momento político e também um momento de saúde de uma pandemia, mas a universidade ela não para, porque esses espaços também são os espaços de denúncia, são espaços também de anúncio, e eu acho que esse evento, né, promovido pelo Campus 5, em conjunto com o NUP, vem ressaltar a importância da universidade no seu papel social no campo da extensão. Né? Uma universidade, enquanto instituição tão relegada, né, tão rechaçada pelo atual governo, por parte de seus seguidores, né, e a universidade, de certa forma, ela vem dizer e vem falar um pouco desse diálogo, e que diálogo é esse ter sido a partir do tripé, né, ensino, pesquisa e extensão, como lembrou a professora Nora. É um momento que eu gostaria também de me solidarizar, não só pelos números, mais de 470 mil, em sua maioria, né, negros, em sua maioria a população que precisa trabalhar, precisa ir para a rua e, portanto, não encontra nenhuma política de assistência, tá, com as famílias em Santo Antônio, Feira de Santana, região da Bahia, no Brasil por inteiro. Mas estamos aqui também para falar um pouco desse anúncio, do que tem sido a extensão, tá, da Universidade de Especial Campus 5 junto à população. Então, a extensão ela prevê esse diálogo da universidade de forma horizontal, tá, com as questões sociais. E esse projeto de tecnologia assistiva como instrumento para o auxílio pedagógico, que a Mônica vai apresentar, ele é um projeto de extensão que caminha junto com a educação básica, com a Escola Municipal de Santo Antônio de Jesus, onde a gente firmou parceria. E a partir desse projeto, nós procuramos ouvir, né, da Prefeitura, da Secretaria de Educação Especial, do que é que era necessário para que a gente pudesse contribuir com o trabalho. E aí, junto, elegemos algumas escolas, e nessas escolas nós fizemos formações continuadas para ajudar os professores, né, nesse desafio que é adaptar material didático para alunos com deficiência e transtornos. Né? Então, nessa caminhada, eu tive a oportunidade de estar com minha monitora Mônica, onde a gente fez várias oficinas e fizemos adaptação de material para que pudesse contribuir com as diferentes áreas de conhecimento para esses meninos e essas meninas que estão inseridos, né, na rede pública, de ensino, rede municipal, inicialmente, para que eles pudessem, então, ser atendidos, numa perspectiva de fato inclusiva. Então, eu vou deixar com vocês a Mônica, ela vai apresentar um pouco do nosso projeto, e nos colocamos à disposição aqui para tecer um diálogo. Ok, obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde, é um prazer. Como bem a Aline falou, né, meu nome é Mônica Lima, fui monitora no projeto de extensão junto com ela. Irei apresentar, né, de forma breve como desenvolvemos esse projeto. O projeto de extensão, né, denominado Tecnologia Assistiva como Instrumento para o Auxílio Pedagógico, os desafios e possibilidades de uma prática docente inclusiva. A justificativa. O que o projeto propôs, né? Uma formação docente a formação docente ela tem sido um tema recorrente dentro das pautas educacionais, né? Dentro de todo o contexto educacional, desde a educação básica até o ensino superior, e por isso, né, reconhecemos a importância de que os professores, como mediadores do processo ensino-aprendizagem, eles precisam, né, de práticas, da efetivação de práticas educativas, né, de ensino e aprendizagem, que viabilizem a efetivação dessas práticas e que também atenda à inclusão do alunado em diferentes contextos. Este projeto, ele possibilita uma formação que auxilie na utilização da tecnologia assistiva como instrumento no auxílio pedagógico dos discentes, que possuem algum tipo de deficiência ou distúrbios. Pode passar. Qual o objetivo geral?
O objetivo geral é proporcionar aos professores da rede municipal e estadual, salientando que de início tivemos a parceria, firmamos inicialmente a parceria com a rede municipal, onde realizamos as oficinas, e aos estudantes do curso de licenciatura do Campus 5, né? Uma formação que auxilie na utilização da tecnologia assistiva como um instrumento para o auxílio pedagógico dos discentes que possuem algum tipo de deficiência. Nossos objetivos específicos: identificar a relevância das tecnologias assistivas no processo de aprendizagem dos alunos com deficiência, promover a formação continuada de graduandos das licenciaturas e professores da rede municipal e estadual do município de Santo Antônio de Jesus, face à adaptação de recursos pedagógicos para o contexto da prática docente, elaborar recursos para a vida diária dos alunos com deficiência, potencializando sua autonomia. Ou seja, não é simplesmente preparar esse aluno a adaptar materiais didáticos que o aluno utilizasse só na escola. A gente também pensou em casa, né? A vida diária desse aluno com deficiência. E ali é um outro momento de firmarmos parceria e onde esse aluno também precisa ser potencializado para que sua autonomia não fique nas quatro paredes do espaço educacional. Quem o projeto atende? Os profissionais da rede municipal de educação do município de Santo Antônio de Jesus e os graduandos do Departamento de Ciências Humanas, Campus 5. Citamos aqui três teóricos, né? Onde nós podemos tratar inicialmente da tecnologia assistiva, Rita Best, em 2007. Na verdade, até quando eu iniciei o processo, eu me senti um pouco embaraçada, né? E a tecnologia assistiva, realmente a gente imagina que a tecnologia é só ferramentas digitais, e não, né? A Rita, ela traz no contexto de que a tecnologia assistiva, ela é todo e qualquer, né, adaptação, material, tudo que nós, enquanto educadores, possamos utilizar para potencializar e ajudar esse aluno no seu processo cognitivo, no desenvolvimento do seu processo cognitivo. O professor Teófilo, né, Galvão, ele também traz a questão da tecnologia assistiva em paralelo com essa educação inclusiva, porque os marcos legais tratam, apontam, sinalizam e ainda está meio que engatinhando, fragmentada. E ele traz essa questão da proposta da educação inclusiva e com a fomentação de que a tecnologia, enquanto instrumento de possibilidades, né, para que esse alunado consiga, de uma certa forma, ampliar os seus horizontes, ou seja, é um empoderamento desse aluno com uma deficiência ou um distúrbio que ele tem. A formação docente também e a tecnologia assistiva no processo educativo, né? Mazini traz também essa questão de que não adianta só falarmos em tecnologia assistiva no processo educativo sem uma formação condizente para os profissionais que precisam estar lá na base, no chão, na sala de aula, articulando essas propostas de instrumentalizar, de potencializar, de colaborar nesse processo de produção do conhecimento. Pode passar, colega. A nossa metodologia, ela consistiu na construção de oficinas no semestre de 2019, ponto 2 e 2020.1, com os graduandos, né, e professores da rede pública do município de Santo Antônio de Jesus, com a elaboração, né, de recursos da vida diária e materiais pedagógicos adaptados para o trabalho com os alunos que possuem algum tipo de deficiência. Ou seja, fomos às escolas, firmamos parcerias e desenvolvemos alguns trabalhos com esses profissionais, visando elencar com eles materiais possíveis
de baixo custo que eles poderiam adaptar e utilizar na sua prática docente. Como isso foi feito, nós usamos alguns materiais recicláveis, mostramos como elencar conteúdos de uma forma objetiva e direta, para que esses alunos possibilitando que esses alunos oportunizassem, sim, esse conhecimento. E, além do mais, a nossa proposta não era simplesmente apresentar o que seria feito, mas buscar, de uma certa forma, essa interação, essa parceria com a rede pública, das suas dificuldades, para, junto, construirmos as possibilidades de trabalhar com esses alunos. Pode passar. As etapas, né? Inicialmente, fizemos leituras e análises dos aportes teóricos, como citei três, mas foram outros, além dos marcos legais, os documentos oficiais, organização e execução das oficinas formativas. Vale salientar que essas oficinas formativas, inicialmente, apresentamos a uma parte teórica, fundamentada nesses teóricos, e logo em seguida partimos para as oficinas, onde eles viram um pouquinho da teoria e depois fomos à prática concreta. Essa formação continuada, né, com auxílio e a utilização da tecnologia assistiva como instrumento para ajuda pedagógica. Através da formação continuada com os professores da Rede Municipal de Santo Antônio Jesus, foram realizadas adaptações desses materiais nas diferentes áreas do conhecimento no âmbito da educação básica. Foi como eu falei anteriormente, nós trabalhamos com os profissionais a parte teórica e logo em seguida fomos para, como se diz no popular, colocar a mão na massa, trabalhar com eles a produção de materiais. Os resultados, né? Duas oficinas com professores da rede municipal em 2019 e 2020, um curso de verão para a comunidade de estágio, né, dos graduandos do campus 5, em 2018, e um curso de extensão para os discentes dos cursos de licenciatura na UNEB do campus 5, 2019. Resultados. Publicação do artigo Reflexões e Experiências Extensionistas no âmbito da tecnologia assistiva. Esse artigo está para ser lançado, né, publicado no volume, fazendo parte do volume 2, né, da série PRAES, Experiências e Reflexões Discentes, Narrativas Estudantis, as experiências formativas em contexto. PRAES, é uma honra, um prazer, né, um artigo vai ser publicado, onde, conjuntamente com a professora Aline, que foi minha orientadora, esse artigo, onde relatamos, né, a experiência enquanto discente e bolsista desse projeto de extensão que tanto me fez, me realizou enquanto discente e futura profissional da área de educação. Fotos, temos algumas fotos das nossas formações, pode passar. Essa formação foi no campus 5, essa aqui foi na escola municipalizada, né, Maria da Conceição Costa e Silva de Oliveira, aqui no município de Santo Antônio Jesus, conhecido como Colégio de Deli. Esse material aí nós produzimos com eles e nós dialogamos a questão por que trabalhar o visual. O visual prende muita atenção. E essa foi uma base, a base da pirâmide do feudalismo, e foi muito, muito saboroso esse trabalho. Pode passar. Temos outras fotos do momento onde a professora Aline, ela discute com os profissionais, apresenta o projeto e seguindo todo o protocolo que já foi relatado. Pode continuar. Aí são fotos de alguns materiais, né, uma tesoura adaptada, um dominó de palavras, sílabas, onde a gente trabalha muito com acréto,
porque tanto para os alunos com alguma deficiência ou distúrbio, trabalhar o concreto sempre para ele tem mais significância, tem mais relevância. Deixa eu passar. As nossas referências, é um prazer, muito obrigado por ter contribuído neste processo. Oi, Aline. Então, eu quero agradecer a Mônica pela belíssima apresentação, gostei muito, parabéns, foi um prazer vivenciar com você, né, o fruto desse trabalho, os frutos desse trabalho. Agora esse trabalho segue com a nova monitora, a Mônica continuará conosco como voluntária, com a aluna de história, a Ingrid, que também em breve vai estar aqui conosco. Obrigada, Mônica, pela parceria, e aí fica um pouco do nosso feito e do diálogo tecido aí ao longo de 2019 até início de 2020 com as escolas aí de Santo Antônio de Jesus. Obrigada, Norinha, obrigada, Mônica. Prazer, muito obrigada, Aline. Tchauzinho para a Nora. Tchau. Ok, Mônica e Aline, daqui a pouco a gente volta, né, depois das apresentações, com o nosso debate, que eu acho que, com certeza, muita gente que está nos acompanhando deve estar bastante instigados em relação a um projeto tão relevante, tão importante, né, para a sociedade de uma forma geral e em especial para a comunidade escolar, não é? Então, realmente, a proposta dessa atividade, desse projeto, é bastante significativa. Eu, antes de passar a palavra, eu queria agradecer aqui a presença, né, de todos que estão conosco, nossos alunos, outros colegas de fora também, estou vendo gente aqui de Jequié, mas eu queria também destacar e mandar um abraço especial, agradecer a presença da professora Patrícia Pires e professora Silene Arcanja, que estão aqui conosco, e nosso diretor, João Neto, tá bom? É um prazer tê-los aqui, encontrados, né, mesmo que à distância, mas saber que nós estamos aqui próximos no desenvolvimento das nossas atividades. Muito obrigada por estarem prestigiando esse importante momento da gente, né, que é esse seminário de pesquisa e extensão organizado pelo NUP. E agora nós vamos ouvir, não é, a belíssima, também belíssima experiência, com certeza, desenvolvida pela professora Tânia Mara Vasconcelos a respeito do projeto Por Elas, né? Repensando as relações de gênero e uma perspectiva feminista interseccional. Então, Tânia, é um prazer ter você aqui conosco. E não sei, estou vendo aqui uma outra. Acho que é você. Ok, acho que Dani está tentando entrar, talvez. Ah, Dani aqui também Dani. Conosco. Oi, Dani. Boa tarde, querida. Bom tê-la aqui conosco, tá bom? Passo a palavra a você. Boa tarde. Beijo. Para a apresentação do trabalho. Vocês têm 20 minutos para fazer isso, tá bom? Boa tarde. É um prazer muito grande, né? Num momento tão difícil que a gente está vivendo, como a Aline falou tão bem, né? Um momento trágico que a gente está vivendo no país, né? É muito importante a gente ter esses momentos de encontro, ainda que virtualmente, né? Com nossos colegas e de poder mostrar um pouco do nosso trabalho, né? Acho que a coisa do virtual tem seus problemas, mas tem algumas vantagens também no sentido de a gente poder se estender para um público mais amplo, né? E eu acho que a extensão tem uma importância muito grande que nem sempre é considerada, né? Nem sempre a universidade ou as pessoas, de uma forma geral, sabem da importância, né, do trabalho de extensão. Então, é um prazer muito grande estar aqui. Eu quero saudar, né, meus colegas e minhas colegas, a professora Nora, que faz uma mediação tão bem, né, a professora Aline e Mônica, com esse trabalho belíssimo que elas acabaram de apresentar, né, e o professor Edinaldo também, e nossos monitores, né, que são super importantes nesse trabalho. Bom, meu projeto, né, vou tentar exibir aqui, meu projeto tem como título Por Elas, Repensando Relações de Gênero em uma Perspectiva Feminista e Interseccional. Primeiro eu quero falar que esse projeto... Eu não estou conseguindo colocar... Ah, tá.
Está aparecendo aí, gente? Estou compartilhando, está aparecendo? Sim. Ah, tá. Obrigada. Sim, pro. Só que coloque em tela cheia. F5. Já coloquei. Não está aí ainda, não. A senhora não compartilhou a tela que está em tela cheia. A senhora compartilhou o PowerPoint normal. É. A senhora primeiro coloca em tela cheia e depois compartilha. Ah, tá. Então, utiliza as teclas Alt e Tab ao mesmo tempo para poder facilitar na hora de passar. Ah, sei. Então, eu tenho que parar o compartilhamento e começar de novo, é isso? A senhora já parou. Ah. Aí agora a senhora começa de novo. Ah, tá. Gente, acho que eu devia ter deixado para você fazer isso mesmo, viu, Lana? Você tá com ele aí fácil? Tô. Pronto, vou deixar você fazer isso, porque eu já vi que é bem diferente do Teams, e aí eu vou me confundir. Bom, para começar a dizer, né, que esse projeto ele foi pensado assim que eu voltei do doutorado, né, e ele está associado ao meu lugar de uma historiadora que pesquisa relações de gênero e também de uma militante feminista, né? Então, a ideia é um pouco... trazer essas discussões que a gente já faz na universidade há muito tempo para um público mais amplo, né? Porque pensar que a gente vive num país que os últimos dados, o Brasil era o quinto país do mundo em números de feminicídio, agora na pandemia, nesse momento trágico que a gente está vivendo, os dados apontam que esse quadro tem se agravado, né? A gente nem tem estatísticas ainda. Então, um país em que a violência contra a mulher é imensa e contra os corpos feminilizados de uma forma geral e as populações LGBTQI, né? Então, a gente, o Brasil, infelizmente, é o país que mais mata travestis e transexuais no mundo, né? Então, pensando nisso, então, como ativista feminista, né? Deixa eu marcar aqui meu tempo, que eu já gastei um bocado, né? Como ativista feminista, eu pensei nesse projeto, que, na verdade, ele tinha uma proposta um pouco mais ambiciosa e depois ele foi se adequando um pouco à realidade. Né? Pode passar, Dani. Assim, eu queria só justificar que o projeto seria apresentado pela monitora da época, porque a gente está apresentando os dados do que foi feito em 2019 e início de 2020, mas a Graziele Germano, que foi minha monitora na época, super colaborativa, né? Ela está trabalhando durante o dia no comércio, então ela não teria como apresentar esse projeto. Então, por isso, eu vou apresentar. Né? E Dani é a monitora nova que está chegando, então Dani vai, no finalzinho, ela vai falar um pouco sobre a experiência dela como monitora, a motivação para ser monitora e um pouco o que a gente está fazendo agora. Né? É um pouco isso, mas eu vou apresentar o que foi feito, eu vou apresentar. Então, o projeto, né, ele se iniciou em 2009 e tem dois campos prioritários de ação educativa. Formação e empoderamento de mulheres, acadêmicas ou não, que possam atuar como educadoras multiplicadoras em suas comunidades de origem, na construção de uma cultura igualitária, democrática e de combate aos preconceitos e estereótipos de gênero, raça, etnia, sexualidade, orientação sexual, entre outras, a partir de uma perspectiva feminista interseccional. Então, esse era o objetivo mais ambicioso, né? Que era uma coisa de multiplicar, de formar multiplicadoras e tal, né? Que a gente vai retomar quando a gente voltar para as aulas presenciais, né? Mas ele está aí. E o segundo objetivo é incentivar as pesquisas históricas das relações de gênero no município de Santo Antônio de Jesus e região, oferecendo formação teórico-metodológica a estudantes do campo 5 interessados e interessadas em pesquisar o tema. Pode passar. Os objetivos principais, né, alguns deles, agregar lideranças comunitárias e estudantes em ações educativas de combate à cultura da violência de gênero, com vistas a estabelecer uma relação de cooperação entre a universidade e a comunidade local. Promover cursos, seminários, palestras e mesas e exibição de filmes sobre temas relacionados às relações de gênero e feminismos.
desenvolver práticas culturais, pesquisas e ações coletivas que promovam o empoderamento, autonomia e autoconhecimento de mulheres. Estimular a criação e o fortalecimento de grupos e redes de mulheres que lutam por autonomia pelo viés da sororidade. Estimular pesquisas no campo 5, isso aí eu já falei. Então, vamos, pode passar um pouquinho para eu chegar nas fotos. Bom, as atividades desenvolvidas. Quando a gente começou o projeto, a primeira coisa que eu fiz foi, a primeira tentativa, né, foi fazer uma reunião com lideranças comunitárias de Santo Antônio de Jesus e estudantes interessados no projeto, porque era um pouco a ideia de articular redes de formação, né, de trabalhar um pouco com pessoas que já estivessem na liderança desses projetos. Esse foi um dos objetivos que ficou um pouco frustrado, porque tinha a questão do tempo das pessoas, e então acabou que essa reunião, ela não teve, eu tentei várias datas, né, mas ela não teve a adesão que eu esperava. Então, por conta disso, eu repensei, e aí eu pensei um pouco, na época, Vânia também estava me ajudando nesse projeto, né, a professora Vânia Vasconcelos, e aí eu tive a ideia de oferecer um curso de extensão, de começar por aí, oferecer um curso de extensão aberto à comunidade, com o tema gênero e feminismo em uma perspectiva interseccional, com aulas ministradas por mim, né, no início também com a participação de Vânia, exibição do filme, mesas redondas, com mulheres intelectuais e ativistas. Então, esse curso aconteceu e ele teve um sucesso assim, maior até do que eu esperava. Na verdade, a gente chegou a quase encher o auditório do Campo 5, né? E muito mais com pessoas externas do que com alunos, né? Muito mais com pessoas de fora do que com alunos, e foi bastante interessante. Infelizmente, a pandemia deu uma quebra nisso, mas a gente vai retomar. Então, esse curso, ele teve algumas aulas, né, que eu dirigi, digamos assim, mas tinha muitas pessoas que já tinham bastante conhecimento, né? Então, foi bem interessante, uma troca muito interessante. E além das aulas em que eu coordenei, a gente também teve, nessas 20 horas, 3 encontros com pessoas de fora. Então, o primeiro foi a exibição do filme documentário Mulheres da Pavirada, Histórias e Trajetórias da Capoeira, com a participação de uma das diretoras, da Adriana Albert. A outra mesa foi Feminismo Negro Dentro e Fora da Academia e Racismo Ambiental e o Protagonismo de Mulheres Negras, Pesqueiras e Quilombolas na Luta por Justiça. Eu vou mostrar as fotos e aí eu falo um pouquinho mais. Pode passar. Então, isso é um pouco o card do curso e uma das aulas. Pode passar. Bom, essas aulas, né, como eu ia falando, a gente chegou a ter por volta de umas 70 pessoas que circularam por ali. Porque, na verdade, assim, era um curso, mas as mesas a gente abria para quem quisesse participar, mesmo que não estivesse fazendo o curso. Então, das pessoas que receberam certificado, digamos assim, que assistiram a 75% do curso, a gente teve quase 30 pessoas, o que eu considero um número bom para o início. Mas, fora isso, a gente tinha uma presença maior nessas atividades, né? Então, esse foi o filme, que é um filme que mostra mulheres da capoeira, fala de violência sexual, fala de uma série de coisas, né, das dores e também das belezas dessa luta das mulheres para ocupar um espaço que é tão masculino, né? E a Adriana Albert, ela esteve lá para debater o filme, pode passar. A segunda mesa foi Feminismos Negros Dentro e Fora da Academia, onde a gente teve a participação da professora Adriana Dantas, da UFES, e da Ionara Peixoto, que é uma ativista muito importante aí de Santo Antônio de Jesus, uma pessoa que foi um prazer enorme para mim conhecer, né? Ela participou do curso todo, e nesse dia ela fez uma fala muito impactante, né? Pode passar. E essa foi outra mesa também que, assim, eu tenho um carinho enorme, assim. Foi muito emocionante essa mesa, porque, na verdade, eram 3 ativistas, né, que são mulheres quilombolas e ativistas, mas uma delas, a Eliette Paraguaçu, não pôde estar presente, porque justamente nessa semana ela estava na ONU denunciando as ameaças contra o povo negro da Ilha de Maré, né, que é um quilombo, e essas mulheres, elas têm uma sabedoria impressionante, uma luta
emocionante, na verdade, né? A Marisélia Lopes, que é uma das lideranças de Ilha de Maré, e a Elionice Conceição, que é uma das lideranças de Salina das Margaridas, né? Que é outro quilombo. Então, elas falaram sobre esse protagonismo de mulheres negras, sobre o racismo ambiental, sobre os ataques que eles, que os grandes empreendimentos têm feito cada vez mais a essas populações, né? É um tema também que eu tinha trabalhado numa disciplina, antropologia e história, o tema racismo ambiental. Então, elas participaram de uma aula à tarde, na sala de aula com os alunos, e à noite dessa mesa. Foi muito bonito esse momento. Bom, seguindo, em 2019.2, né, a gente teve uma participação no terceiro seminário multidisciplinar de extensão, onde a Graziele, que era minha monitora, apresentou o projeto em outubro, e a gente teve uma mesa redonda com o tema Violência contra a Mulher e os 13 anos da Lei Maria da Penha, que teve a participação da delegada, da Delegacia da Mulher, que não é Delegacia da Mulher, do Núcleo da Mulher aí de Santo Antônio de Jesus, e de uma pesquisadora também, a Senate Franco, que foi muito interessante. E em... A nossa última atividade foi em janeiro de 2020, né, que foi dia 5 de março. Pode mostrar as fotos aí que eu falo melhor. Eu não me perdi aqui no acompanhamento do tempo. Eu tô gastando tempo. Como é que tá? Dani, pode botar aqui no chat só para eu saber quanto tempo eu tenho. Bom, essa é a mesa que foi violência contra a mulher, né? Então a Senat, ela tem uma pesquisa sobre violência de gênero com mulheres rurais, né? Ela tem doutorado pelo NEIM com essa pesquisa, e ela é professora numa cidade próxima aí a Santo Antônio de Jesus, que eu esqueci o nome agora. E a doutora Patrícia, que é delegada em Santo Antônio de Jesus. Tá ok, obrigada, Nora. Bom, a nossa última atividade presencial, né? Ela tinha esse tema que é tão bonito, feminismos, corpos dissidentes e outras falas, e foram convidadas para essa atividade a Fran Demétrio, que é uma professora, uma mulher trans e ativista da UFRB, e a Andriele Antônia, que é nossa ex-aluna, que é uma ativista das redes sociais, né, sobre feminismo negro, gordofobia e uma série de temas. Bom, nessa data, né, a gente teve alguns problemas, então a Fran ficou doente, não pôde aparecer, e eu não pude ir para Santo Antônio também, porque meu pai estava doente, então a Carla de Quadros, né, a quem eu agradeço enormemente, que é uma grande parceira, né, a Carla coordenou, acabou sendo uma palestra, né, mas eu soube que foi assim um momento maravilhoso, né? Muitos dos meus alunos também que faziam a disciplina Gênero e História participaram, e eu tive retornos muito bons dessa fala da Andriele, né? Então, essa foi a última atividade presencial. Pode passar. Bom, então, concluindo, eu acho que eu já falei um pouco disso, né? O Brasil ocupa um ranking muito feio na questão das violências contra a mulher e contra as populações LGBTQIs. Então, o projeto se propõe a ser um espaço de resistência diante do atual cenário. Tem uma outra questão que eu ia falar também, que é a gente tem cada vez mais uma perseguição aos estudos de gênero, né? E uma perseguição a qualquer pessoa que não se enquadre no modelo normativo, né? Modelo normativo de masculinidade e de feminilidade. Então, a gente vive um momento, né, em que essa perseguição ela ganhou um espaço cada vez maior, não só nas redes sociais através da fake news, mas chegou ao poder central. Né? A gente tem um governo que eu nem sei como nominar, né? Mas que além de todas as questões aí que a Aline já falou, né, a questão de gênero é uma questão que contribuiu para levar essas pessoas ao poder, né, por conta de uma série de fake news. A maioria das fake news que contribuíram para essa pessoa chegar ao poder, elas estavam associadas a questões de gênero e sexualidade. Né? Era o tal do kit gay que nunca existiu, era a mamadeira de pênis, que eles diziam que ia se distribuir nas escolas para as crianças.
E então, nós que trabalhamos com gênero, né, nós vimos muitos colegas, né, ser perseguidos, sofrer processos. Então, é um projeto que tem, que ganha uma importância. A gente já trabalha com esse tema de gênero há quase 20 anos, né, desde que eu cheguei na UNEB, mas nesse momento a gente nunca sentiu, se de um lado uma perseguição muito grande, por outro lado, também um aumento do interesse das pessoas, né? Tem esse lado positivo, que é um aumento do interesse das pessoas para discutir, uma sede para entender, porque antes ninguém sabia o que era gênero, né? E agora as pessoas acham que sabem, e então esse projeto ele visa a também trazer essa formação que é tão importante. Bom, eu vou passar para a Daniela, né, para ela vai falar um pouco do que é que o projeto agora, o que é que a gente está pensando e um pouco da motivação dela para ser monitora. Então, Dani é a monitora agora de 2021. Oi, gente. Boa tarde, Dani. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem. Então, assim, pegando para a fala da PRO, apesar desse contexto já de certa dificuldade para a gente tratar de gênero, para a gente tratar do que se entende por gênero, do que se entende por sexualidade. Agora, além dessa dificuldade, a gente ainda tem a barreira do espaço, né, geográfico especificamente, onde a gente não pode se encontrar fisicamente, né? Então, quando eu fui me candidatar para a monitoria também, eu pensei nisso. Como é que seria feito a monitoria, já que eu já tinha ouvido falar do projeto. Eu não participei muito nesse semestre, porque eu acabei deixando o NEB para trabalhar, mas eu ouvi falar de várias palestras que o meu amigo Marcelo sempre ia e sempre comentava comigo. Então, assim, eu pensei, como é que vai ser agora? Então, assim, de frente a essa dificuldade mais geográfica de encontros, de poder participar, as lives e as aulas online, que são abertas para todo mundo, estão sendo uma alternativa maravilhosa para proporcionar às pessoas esses momentos de encontro com esses temas tão importantes, né? Por exemplo, na nossa primeira live assim, que a gente divulgou, que a gente acabou tendo que adiar por alguns problemas, até mesmo pela paralisação nacional que teve em prol da educação, a gente teve, em média, assim, nos primeiros dias, mais de 100 inscrições. Então, assim, as pessoas realmente gostaram muito da oportunidade. E outras universidades, alunos de pedagogia da FACEMP, alunos das outras universidades particulares aqui de Santo Antônio de Jesus também se interessaram muito por se inscrever. Então, assim, o digital hoje tem sido nossa principal ferramenta para conseguir proporcionar esses momentos de discussão, aprendizagem, desenvolvimento e construção mesmo em conjunto, né? A gente teve essa live, né, que foi um debate online, o protagonismo e resistência de mulheres negras, onde a Rosiane e a Edneia participaram, né, como quem ia realmente falar sobre, as professoras, tanto Tânia como Mânia, também participaram para poder mediar. Mas uma coisa que também é muito importante, que alguns professores, acho que acabam perdendo até a oportunidade de fazer, e que as prós fizeram, e que eu acho muito, muito, muito importante, é talvez abrir as aulas que são direcionadas para o mestrado, também para o público participar, né? Só que aí acabou sendo só no Teams mesmo, a organização de mulheres e suas formações e emancipação, debate político, que também é uma das coisas que, neste momento, é importantíssimo a gente não deixar de falar, que é não só sobre gênero, mas também sobre a atuação daquele gênero na política. Vamos entender sobre a atuação das mulheres na política também, a sua importância. Vamos conversar sobre isso, não só na questão do gênero apenas, não só apenas no que se entende por ser mulher ou que é ser mulher nesse momento, mas também qual a sua atuação na política, né? E, com isso, eu convido vocês a, por favor, participar da nossa live, que vai ser Na Escola Se Aprende Que a Diferença Faz Diferença. Não se trata somente de gênero, não se trata somente de raça, não se trata somente de sexualidade. A gente vai debater todos esses pontos numa perspectiva dentro da escola, o que eu acho muito interessante, principalmente porque pessoas que fazem, por exemplo, pedagogia ou fazem os cursos da UNEB estão se preparando para serem professores, né? E eu acho que esse assunto é muito importante, principalmente para a nossa formação e o nosso olhar sobre as relações dentro da escola, não somente do que se trata, no que tange o conteúdo, não somente no que tange a atuação do professor, mas também sobre entender, participar e mediar também essas relações dentro da sala de aula, gente. Então, assim, vocês têm aí no card o nosso. Por favor, vou pedir vocês que sigam a gente no nosso Instagram, que o nosso Instagram é Por Elas também. E aí lá vocês vão ter o link certinho para poder se inscrever
nessa live que vai ter no dia 11/6, às 19 horas. Vai ser super bacana, super interessante, com a Letícia Nascimento, professora e doutora de educação, ativista do Acolhe Trans, também autora de livros, ó, só gente massa. Ainda tem duas professoras maravilhosas para mediar, como a professora Tânia, a professora Vânia, que tem muita bagagem para poder mediar, muita bagagem para trazer várias coisas legais para a gente. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Sigam a gente no Instagram, participem das nossas lives, das nossas aulas online. Vai ser super divertido e eu tenho certeza que só vai enriquecer ainda mais vocês. Obrigada, Dani, por sua participação tão animada. Muito bom. É, só dizer também que Dani criou uma identidade visual, né? Porque vocês veem que nossos primeiros cards eram cada um de uma cor, de um jeito. Aí Dani criou essa marcazinha por elas e uma identidade visual, que nesses tempos de vida online é muito importante, né? Então, acho que é isso, né? Obrigada. Foi um prazer estar participando dessa atividade. Nós é que agradecemos, Tânia e Dani, realmente é um projeto extremamente importante, não é? Uma temática fundamental, especialmente para os tempos que nós estamos vivendo agora. Não é? Eu quero também continuar saudando os nossos colegas, e aqui na figura da nossa colega Miranice Moreira, que está aqui com a gente, e nosso colega também, professor Requião, do curso de Geografia, também nos prestigiando aqui nessa atividade, é um prazer tê-los aqui. E também gostaria de saudar mais uma vez aos nossos alunos, e aí vou citar dois nomes que representam esses alunos, né? O Robert Augusto, do primeiro semestre, e Poliana Santana, né? Representando aqui os nossos alunos. São os nomes que eu identifico mais, né? Já foram meus alunos, então eles, em nome deles, né? Ou a partir deles, eu saudo a todos os nossos colegas, nossos alunos que estão aqui presentes, e demais colegas aqui que estão acompanhando esse nosso trabalho. Agora, depois dessa apresentação tão entusiasmada também aí, não é? Nós vamos dar continuidade chamando o professor Edinaldo Oliveira e o aluno Pedro Paulo Araújo para apresentar o trabalho sobre a catalogação e organização do acervo documental do Arquivo Público Municipal de Santo Antônio de Jesus, que é um projeto também que nos enche de entusiasmo e de vontade, não é, de construir cada vez mais a história em Santo Antônio de Jesus. Edinaldo e Pedro, vocês terão 20 minutos para fazer essa exposição. Professor, o microfone está mudo. Eu tenho o hábito de esquecer o microfone fechado. Mas vamos lá, eu queria inicialmente cumprimentar todos e todas, né, que nos acompanham, e assim como as colegas, lamentar o momento que nós estamos vivendo, né, dessa crise enorme, sanitária, política, social, e saber que a gente é uma realidade que vários países do mundo se enfrentam, mas que poderia estar sendo menos, vamos dizer assim, intensa, né, e contínua, e agressiva como está sendo para nós brasileiros, se as medidas necessárias tivessem sido adotadas desde o início, tanto pela sociedade, mas sobretudo pelas autoridades, aqueles que tinham o poder para poder intervir no momento devido e não o fizeram. Tá? Teria evitado que a gente tivesse perdido tantas vidas e que a economia brasileira se dilacerasse da forma como se encontra, tá? E que nós vivêssemos esse momento. Eu quero me solidarizar com as famílias das mais de 470 mil pessoas que perderam suas vidas, né, em função dessa pandemia, e desejar que vocês, todos e todas, estejam bem, que a gente consiga atravessar com saúde e com vida, né, esse momento difícil que estamos atravessando. Falar um pouco do nosso projeto, o projeto de catalogação e organização do acervo documental do Arquivo Público Municipal de Santo Antônio de Jesus. A ideia de construção desse projeto, de apresentação desse projeto de extensão, surgiu após o meu retorno, né, das pesquisas de mestrado e doutorado, que eu realizei lá no início da década passada, né, na Universidade Federal da Bahia. E foi nesse período que eu tive um contato maior com o Arquivo Público Municipal de Santo Antônio de Jesus. Sobretudo na época do mestrado, né, pesquisei com a documentação também do Arquivo Público Municipal de Santo Antônio de Jesus, processos trabalhistas, e depois menos no período do doutorado, mas também utilizei algumas fontes do arquivo, e nesse período eu tive um contato maior e consegui, pude perceber na prática, né, a situação em que se encontrava o arquivo, essa rica e valiosa documentação,
não é? E a necessidade e importância de que alguma coisa fosse feita para que a gente não continuasse, não continue, na verdade, perdendo, não é, parte desse acervo como vem acontecendo. É, também contribuiu para pensar esse projeto a minha experiência como professor de orientação de projeto de pesquisa, né, TCC 1 e 2, quando os alunos estão ali elaborando o projeto de pesquisa, eu trabalhei com esse componente, e no período, vendo meus alunos, né, também pensando essa questão do projeto, de temas de pesquisa, e aí sempre costumava levá-los, né, as turmas ao arquivo público, fazer uma visita, conhecer essa documentação, porque seria também uma forma de estar contribuindo para que eles pensem seus projetos, seus temas e suas pesquisas. Então, a partir daí, surgiu essa ideia, né, na verdade, essa intenção de construir um projeto que viesse a intervir, de alguma forma, na preservação daquela documentação. Eu vou falar um pouquinho, historicizar um pouquinho a questão do arquivo, e depois eu passava para o Pedro Paulo falar mais detidamente dos resultados, né, do desenvolvimento das atividades, dos resultados do nosso projeto até o momento. Então, inaugurado em 1994, o Arquivo Público Municipal de São Antônio de Jesus reúne um importante e rico acervo documental, principalmente proveniente dos poderes executivo, legislativo e judiciário, referente sobretudo aos séculos XIX e XX, e em menor proporção ao período colonial. A organização dos arquivos municipais ocorreu no contexto da criação do Programa de Apoio Assistência Técnica aos Municípios Baianos para criar e dinamizar os arquivos públicos municipais, implementado pelo Arquivo Público do Estado da Bahia, a partir de um aporte orçamentário concedido pelo governo do Estado através da Secretaria de Cultura e Turismo, isso lá no início dos anos 90. O programa ampliava as competências dos arquivos das prefeituras, propondo uma infraestrutura capaz de atender à demanda requerida pelos poderes executivo, legislativo e judiciário. Contudo, o recolhimento do acervo do judiciário pelo arquivo municipal permaneceu facultativo, cabendo a cada arquivo de cada cidade fazer o convênio, né, estabelecer esse convênio, essa parceria com o Poder Judiciário para absorver também a documentação do Judiciário, além da documentação do Executivo e do Legislativo. Até então, os arquivos municipais restringiam seu foco de ação ao conjunto de documentos produzidos, recebidos e acumulados pelos Poderes Executivo e Legislativo do município. Né? É a partir desse projeto, né, dos inícios dos anos 90, que cria-se também a possibilidade de convênios com o Poder Judiciário. Seja por negligência dos poderes públicos municipais, que geralmente não reconhecem a importância histórica daquela documentação, ou por insuficiência dos recursos repassados pelo governo do Estado, a situação da maioria dos arquivos municipais encontra-se bastante precária. Isso eu pude perceber na prática, como eu já falei, tanto no período da minha pesquisa de mestrado, no início dos anos 2010, como posteriormente em várias visitas que fiz ao arquivo por conta do projeto e também por conta do componente de orientação de projeto de pesquisa em que costumava levar meus alunos para fazer uma visita e conhecer essa documentação. Isso é uma realidade que não se restringe apenas a São Antônio de Jesus, eu repito, mas São Antônio de Jesus também é um desses municípios em que a situação do arquivo é extremamente precária. Inclusive, durante esse período que eu tenho essa convivência maior com o Arquivo Público Municipal de São Antônio de Jesus, pude constatar o desaparecimento de documentos. Para vocês terem ideia, tinha um acervo de jornal Palário, que é um jornal importante de São Antônio de Jesus, que circulou por mais de meio século, no início do século XX, desde o início do século XX até a década de 50, e esse acervo foi perdido, estragado por consulta indevida ou apropriação indébita, e hoje acho que se restarem pouquíssimos exemplares, se ainda existirem alguns. Um outro relato que eu tenho de um funcionário que percebeu também o desaparecimento de um livro de registro de compra e venda de escravos, imagine a importância desse livro, né? Um livro de registro de compra e venda de escravos que desapareceu também, ninguém sabe onde é que foi parar. Por que isso acontece? Primeiro, porque não há uma catalogação dessa documentação. Não se sabe o que é que, de fato, tem naquele acervo. Né? Tem um acervo valiosíssimo, muito documento, mas não se sabe o que é que tem, porque não é um catálogo. Né? Esse catálogo tem como objetivo não só garantir o controle dessa documentação, né? Saber o que é que tem para poder estabelecer políticas de controle, mas também orientar os pesquisadores para, quando eles tiverem acesso ao arquivo, irem ao catálogo, consultarem a documentação, identificar a prateleira, a devida estante, a caixa em que essa documentação se encontra, para facilitar o acesso a essa documentação e, obviamente, a pesquisa. Isso não existia e só existe hoje parcialmente entre a documentação do judiciário, que é aquela que nós pudemos realizar o trabalho até o momento. Então, apesar de reunir uma preciosa documentação, o Arquivo Público Municipal de São Antônio de Jesus, assim como de outras cidades do interior da Bahia, convive com a carência de recursos financeiros,
físicos e materiais. Prateleiras, pasta, papel, extintores de incêndio, máscaras, luvas e também de funcionários devidamente qualificados para lidar com a documentação. Uma consequência imediata dessa situação encontra-se na falta de catalogação e da devida organização da documentação, o que, além de dificultar a pesquisa, tem proporcionado a perda gradual de parte do acervo documental, como eu já falei há pouco. Então, qual é o propósito desse projeto, principal, o propósito do projeto? É exatamente realizar uma catalogação e melhor organização daquele acervo documental para que não se continue perdendo documentação e também para facilitar o trabalho dos pesquisadores. E aí eu trago algumas justificativas sobre a relevância desse projeto, que são, primeiramente, pela contribuição que ele se propõe a prestar para a preservação da organização desse valioso acervo documental, que representa um importante repositório da memória e da história locais. Outra justificativa é: o projeto pretende facilitar o acesso dos estudantes, professores e outros pesquisadores a uma importante documentação histórica. Neste sentido, convém ressaltar que a articulação entre pesquisa e ensino e abordagem da história local são dois importantes fatores que contribuem para o envolvimento e interesse do estudante pela história, ou pela disciplina história, melhor dizendo. Além disso, esse projeto representa uma importante oportunidade para o graduando em história aprender a dinâmica de organização e funcionamento do arquivo público e sua importância para a pesquisa histórica, bem como experimentar os processos de organização, catalogação, preservação de fontes históricas e a pesquisa e a própria pesquisa de fontes históricas. Então, nesta perspectiva, este projeto procura promover a interação entre a universidade e outros setores da sociedade com a mediação de professores e alunos na graduação, dentro do princípio constitucional da indissociabilidade entre o ensino e a pesquisa. Eu, só para finalizar, poder passar a palavra para Pedro Paulo, para que eu não me prolongue muito, eu queria dizer que o projeto começou por volta de 2018, salvo engano, tendo como monitora Adriele Mello, foi a primeira monitora, que fez a primeira parte dessa catalogação do Poder Judiciário. Posteriormente veio o João, né, ou, desculpe, o Pedro Paulo, desculpe, o Pedro. E o ano passado nós tivemos uma interrupção por conta da pandemia, né, e da dificuldade de qualquer atividade presencial. E este ano nós convivemos com, além da permanência, né, da situação da pandemia, da necessidade de distanciamento social, a mudança na administração municipal. Nós temos uma nova secretária de Cultura, temos um novo diretor do arquivo, mudou-se, não é? E aí nós já tivemos, inclusive, logo no início dessa administração, um contato com a secretária de Cultura do município, eu, o professor João, que é o nosso diretor, né, e a nossa bibliotecária da UNEB, tivemos um primeiro contato com eles, e eles têm um projeto lá que nos informaram de reorganização daquele espaço, da própria praça onde fica o arquivo, que é ali onde é a biblioteca municipal, aquela estação de transbordo, um local extremamente, com aquela estação de transbordo ali, inapropriado para funcionar o arquivo público, é um local inapropriado onde está funcionando hoje. Lembrando que esse arquivo já passou por vários lugares, inclusive já funcionou em frente ao tiro de guerra, próximo ao campus, ao nosso campus da UNEB, no primeiro andar de um prédio que tem aí em frente ao tiro de guerra, já passou por vários lugares, até ir para lá, para a biblioteca municipal. A cada mudança também a perda de documentação, né, extravio de documento, perda e desarrumação do que havia sido organizado, né? Então, no momento atual, a gente vive com a mudança da administração municipal, troca da Secretaria de Cultura, da direção do arquivo, e nos foi apresentado um projeto que prevê a construção de um novo espaço, né, do arquivo, ali mesmo naquele local, né, reconstrução do arquivo, e de um centro um memorial e arquivo ali. E aí, por conta disso, nós não teríamos como continuar o projeto agora, porque provavelmente vai se mexer em tudo que foi organizado, né, para que se possa fazer essas mudanças. Então, não adiantaria dar continuidade ao projeto dentro de um processo que vai passar por uma mudança e que provavelmente será desorganizado tudo. Queria dizer que nesse período, nesse momento que nós tivemos lá, eu fiz uma visita ao arquivo e percebi que muita coisa que nós organizamos já não está no lugar, as prateleiras estantes foram todas identificadas, o catálogo foi deixado lá, um catálogo de consulta, o catálogo se encontrava em meio a um monte de documentos que eu tive um trabalho para procurar, para eu mesmo localizar onde estava o catálogo, que deveria estar em cima da mesa, para que os pesquisadores chegassem lá e encontrassem facilmente para poder localizar os documentos, não estava. E as identificações de prateleiras estantes, muitas já não estão no lugar, e provavelmente muitas caixas também já não estão no devido lugar onde foram catalogadas, provavelmente já foram mudadas. Além disso aí, outra dificuldade que nós encontramos nesse momento foi também a falta de espaço, né? A maioria das caixas estão amontoadas. Na última
prateleira, estante em cima, que deveria ter só uma fila de caixa, tem caixas sobrepostas, até 4 caixas sobrepostas, documentos no chão ainda sem lugar de organizar, outros em caixas pelo chão. Então, precisa realmente de uma reorganização, de ampliação daquele espaço. Eu espero que aconteça com essa reforma, para que, quem sabe, lá na frente, a gente possa dar continuidade a esse projeto, não só referente ao poder, à documentação do Poder Judiciário, mas também podendo incluir a documentação do Legislativo e do Executivo. Acho que eu já me alonguei muito, eu vou passar para Pedro, né? E no final a gente retorna. Oi, Pedro. Boa tarde a todos. Prazer. Eu fui monitor do projeto no ano de 2019, no segundo semestre de 2019, e peguei ali já o trabalho da Adriele Mello em 2018, que ela já tinha feito um catálogo parcial do arquivo. Então, pode passar, por favor. Para quem não conhece a localização atual, ele fica na Praça do Transbordo, Praça da Biblioteca, aí no centro de Santo Antônio de Jesus. Funciona aí dividindo o espaço com a Biblioteca Municipal. Funciona em uma sala em que está todo o acervo do arquivo aí na biblioteca. Pronto. Nosso objetivo geral do projeto era organizar e catalogar o acervo do Arquivo Público Municipal da cidade de Santo Antônio de Jesus. Então, a gente estabeleceu algumas metas entre a minha participação e a participação de Adriele. A de Adriele foi classificar essas caixas com os processos, inquéritos e documentos no geral e as estruturar nas estantes e prateleiras corretas, de acordo com cada fundo e tipo de arquivo contido nas caixas. Então, ela classificou todos esses processos, analisou e catalogou e fez um catálogo que estava disponível lá no arquivo. Já a minha parte, quando entrei em 2019, eu vou passar fotos depois, já encontrei muita coisa, como o professor Edinaldo falou, muita coisa já fora do lugar, algumas estantes já não tinha mais as etiquetas, alguns documentos que eram para estar em determinada caixa já estavam em outra. Então, a priori, eu tive que fazer novamente essa organização que a Adriele já tinha feito. Então, tive que tirar esses documentos que estavam em caixas erradas e colocar nas caixas certas, como constava no catálogo, colocar nas estantes certas, como estava no catálogo também, e depois eu parti para fazer a leitura desses processos, crimes, trabalhistas, ações de execução, desquite, divórcio e também algumas adições, 55 adições do jornal Paládio, que eu fui lendo e fui fazer o inventário. O que aquele documento constava, o que aquele documento tratava, o ano e os envolvidos, se tivesse, que estavam constando naquele documento. Pode passar. Aqui tem fotos atuais, agora de junho de 2021, porque está um pouco pequeno, mas dá para observar que já tem algumas caixas, algumas prateleiras que não tem mais o número que deveria ter, já foi retirado. Algumas caixas na frente também já não tem mais indicação do ano e de que tipo de documento é aquele. Então, de quando eu fui, 2019, agora 2021, já mudou muita coisa, já tem muita coisa fora do lugar. Pode passar para a próxima foto. Aqui, novamente, aqui vocês podem observar que o adesivo com o número já está arrancado, ou seja, se alguém for pelo catálogo, já vai ter um pouco mais de dificuldade em achar o documento. Aqui outra foto do outro ângulo, que também as partes da estante também estão sem a identificação. E aqui eu trouxe o catálogo que está lá no arquivo, que a Adriele fez, que aí foi tudo bem divididinho. Tem a estante, a prateleira, o fundo, o Poder Judiciário, a seção, se é civil, se é trabalhista, e a subseção, se é ação de execução, despejo, mandato, acordo trabalhista, o período que contém aqueles documentos e o formato de caixa. Já o que eu fiz foi, pode passar, foi essa tabela aqui, que eu consegui fazer esses documentos.
Então, eu li, analisei e descrevi, fiz um inventário de 52 processos, documentos relacionados a processos crime, 67 processos de desquite e divórcio. O jornal Paládio, que o professor Edinaldo mencionou, eu consegui 55 edições, mas tinha algumas que já estavam muito deterioradas, algumas edições muito deterioradas, que eu não consegui identificar o ano, a data, então não contabilizei aqui. E ação de execução, que foram 31 processos. Aqui foi o inventário que eu fiz, que consta o que é o documento, é o inquérito policial de 1939, os réus, aí tem o nome, a vítima e o artigo que ele foi atuado. Então, artigo 267 é o primeiro documento, o segundo, bigamia, e o terceiro, homicídio. Pode passar. E na última agora também tem outra caixa, que é a caixa de 74, que é o inquérito policial. Os outros dois documentos da caixa de 60 e 61 também são inquéritos policiais, mas também tem de desquite de divórcio, que eu vou lá e descrevo as pessoas que estavam no processo. Tem o Jornal do Paládio, as edições do Jornal Paládio, que eu coloco tá, cronologicamente, eu deixei tudo arrumadinho, os mais novos logo em cima da caixa, os mais velhos por último. Então é isso, eu fiquei muito feliz em poder participar do projeto, em poder dar esse retorno para a população de Santo Antônio de Jesus. Hoje, mais do que nunca, né? Mas na época já tinha esses ataques a essas instituições públicas de educação, então foi muito importante a gente fazer essa parceria com o arquivo, poder dar uma ajuda, mesmo que parcialmente. Então, muito obrigado a todos. Professor, o microfone está fechado. Mas eu já esqueço, viu? Eu queria parabenizar o Pedro, né, pela brilhante apresentação do trabalho, dizer que foi um trabalho muito proveitoso, o que ele fez, a da Adriele também, que não está aqui hoje, mas a Adriele fez um trabalho muito interessante no início, o catálogo produzido pela Adriele está lá no arquivo disponível, embora vocês vão, quem for lá pesquisar vai encontrar uma dificuldade, se não procurar por ele, não vai achar, porque deveria estar em cima de uma mesa, num lugar de acesso público, não está. E dizer que a maior dificuldade que o projeto tem encontrado, na verdade, no período que ele teve em ativa, o primeiro é a falta de espaço, né? Pedro está aqui que testemunha como falta espaço para a quantidade de documentação, porque a gente precisaria separar o arquivo corrente, que é o arquivo de documentação agora atual, do arquivo permanente, do arquivo intermediário, que é aquele que já... Eu vou dizer como é que funciona essa classificação. O arquivo permanente é aquele que já não tem uso corrente, né? Funciona, é importante para nós, pesquisadores, historiadores e outros pesquisadores, mas que não tem uso administrativo, não serve mais para uso administrativo na atualidade. O intermediário é uma documentação que ela ainda eventualmente se recorre para uso administrativo, mas que também está disponível para uso histórico, é importante também para os pesquisadores, né? Os historiadores e outros pesquisadores. E o arquivo corrente, que é aquele arquivo atual que está, por exemplo, um documento que saiu da prefeitura do mês passado, do ano passado, que leva-se para o arquivo e vai se amontoando lá. Então, a gente precisaria, no primeiro momento, ter um espaço maior, ou pelo menos separar essa documentação, levar esse arquivo corrente, que é a maior parte da documentação, nessa documentação atual, para um outro lugar, que é uma documentação que serve muito mais para a administração municipal, né, para uso da administração, e deixar o permanente e o intermediário nesse lugar que é mais de interesse de nós, pesquisadores. Mas enquanto continuarem levando arquivo corrente, documento de arquivo corrente para lá, não tem espaço para tudo lá, não cabe mais. Tem documentação ainda sem ser guardadas em caixa, né, empilhadas, tem caixas pelo chão, tem caixa sobreposta na prateleira, como eu falei, na última estante, prateleira da estante em cima, 3, 4 caixas, quando deveria ter só uma fileira de caixa por prateleira. Então, enfrentamos essa dificuldade. Uma outra dificuldade também foi a colaboração, né, do pessoal do arquivo, né? Com exceção de Seu Augusto, que a gente aqui, queria destacar o nome do Seu Augusto. Seu Augusto é um apaixonado pela documentação. Ele chega lá, começa a conversar com a gente. Se a gente não tiver cuidado, a gente nem trabalha o trabalho que a gente vai fazer, porque ele quer falar daquele documento e gosta de falar de história de documento. Então, eu queria aqui saudar, né, e deixar aqui a lembrança da importância de Seu Augusto. Mas nem todos os funcionários têm tido a mesma dedicação que o Seu Augusto, né, de contribuir com os monitores durante o trabalho que eles realizam lá.
E aí, o ano passado, nós tivemos essa questão da pandemia, que continua, e esse ano essa mudança na administração e a proposta de modificar todo o arquivo, então não dá, não vale a pena ter, continuar um processo, né, que vai passar por mudança. Além disso, eu queria dizer que outra coisa, é um problema que a gente enfrenta, é desfazer o que a gente vai fazer, quer dizer, o problema maior também é esse. A gente vai da universidade prestar um serviço público gratuito para catalogar, e as pessoas que deveriam estar ajudando lá estão desorganizando, tirando e colocando fora do lugar, ou tirando as identificações, como, como o Pedro falou, né? As etiquetas das prateleiras que identificam a prateleira para que a pessoa chegue no catálogo e vá diretamente onde está a documentação. E muitas já foram retiradas, não estão lá. Então, assim, a gente fazer aquele trabalho de enxugar gelo, né? Fazendo e alguém desmanchando, né? Desfazendo aquilo que a gente está fazendo. Isso é muito complicado também. Esse ano não apresentei o projeto para lá por essas condições. Agora já estou pensando mais, muito mais focados na organização do nosso centro de documentação do DCH5, né, que finalmente a gente agora vai ter o espaço para isso no prédio novo que vai ser inaugurado. E o meu projeto agora já está sendo direcionado para o nosso centro de documentação, enfrentando agora essas dificuldades também da questão mesmo do distanciamento social, a dificuldade de visitar as instituições para firmar parcerias, convênios, negociar essa documentação, né, a guarda dessa documentação. A gente tem enfrentado essa dificuldade, mas o projeto agora está voltado para o nosso centro de documentação na UNEB e não mais para o projeto que até a última edição foi voltado para o Arquivo Público Municipal. É isso, agradecer, que eu no início não fiz, mas agradecer a organização do evento, não é, e parabenizá-los pela organização. O NUP, o coordenador, o professor Felipe, o comitê científico do NUP, também o diretor do nosso departamento, João, que tem dado todo o apoio necessário, né, para que aconteça, e, ao mesmo tempo, agradecer também a nossa monitora, Lana, que faz um belíssimo trabalho, a gente já conhece o trabalho dela, né, e parabenizar as colegas que apresentaram antes os seus excelentes projetos de extensão, né, e as apresentações, a professora Tânia, a professora Aline, além disso, as suas monitoras, a Mônica, a Daniela, né, e a professora Nora, pela brilhante mediação que está fazendo também dessa mesa. Né? Agradecer a todas, parabenizá-las pelas brilhantes apresentações, pelos brilhantes projetos, interessantes projetos, e eu me despeço assim. Oi, Ed, estou aqui anotando as perguntas, vamos ter o nosso tempinho para o debate, né? Depois de uma apresentação muito linda e empolgante, né? Como... parece que é uma marca, digamos assim, a gente pode dizer, do curso de História. As nossas pesquisas, os nossos trabalhos, sem dúvida nenhuma, são feitos com muita dedicação, com muito empenho, e tem entusiasmado também aqueles que nos ouvem, né? Então, aqui nós temos várias perguntas aqui. O projeto, a discussão sobre arquivo em Santo Antônio de Jesus mexeu com a gente, né? E aí eu aproveito também para... saudar o professor Denilson Lessa, o professor Wilson de Matos, que está aqui conosco também, que estão conosco, né, nessa discussão. Silene continua. Então, temos um grupo bom aqui de colegas e também de alunos acompanhando nossa discussão. Nós temos um grupo de perguntas e eu vou fazer em bloco, né, para a gente retomar essa discussão. Agora, eu vou aproveitar que está aqui já na minha tela, eu não sei se a gente inverte, mas, assim, tem algumas perguntas aqui para Edinaldo, né? Eu ia falar justamente, Edinaldo, estava pensando nessa discussão que você coloca. As fotos que vocês mostraram me lembrou muito o Arquivo Municipal de Salvador, onde eu pesquisei, tem uma organização muito semelhante, né? Do ponto de vista das caixas, da catalogação, me rememorou aquele espaço. E aí eu fiquei preocupada de ver tudo aquilo que foi feito, né, por você, a monitora, todo aquele trabalho de catalogação, de separação por caixas, e de repente isso mudar, né, não ser preservado a ordem, mesmo antes de uma mudança de sede. Então, me parece, você já tocou nesse assunto, mas talvez possa aprofundar isso também, se caso aqui com outra pergunta, mas me parece também que isso passa... por uma discussão do ponto de vista da importância do que é o arquivo, da importância desse trabalho e da gente ter um profissional que entenda, não é? Porque a organização do arquivo não é uma coisa simples. Você está colocando aí muito bem para a gente,
Não é? Envolve não só a atividade do pesquisador, mas envolve também as instituições. Então, isso me parece que passa também por essa discussão das instituições, mas do profissional que está lá, e esse profissional que está lá nesse momento, me parece não ter muita dimensão dessa importância. E aí eu queria casar essa questão com a pergunta de Lana. Ela diz assim, professor Edinaldo, com a regulamentação da profissão do historiador, não é o momento, ou não tem como a gente exigir a presença de um historiador no arquivo? Essa presença desse profissional, ela é importante? A gente tem esse profissional hoje? Né? Essa é uma questão. E aí eu vou fazer em bloco, Edinaldo, e você e Pedro, que aí vocês respondem. Professor Denilson também pergunta aqui em que medida o Arquivo Municipal tem buscado o apoio técnico do Arquivo Público do Estado para fazer esse trabalho, já que a gente mostrou aí a dificuldade da preservação. E se, de fato, os documentos que estão no arquivo, eles estão salvaguardados? Então, são essas três perguntas que eu faço aí para você. Eu vou fazer as outras, que eu faço as perguntas, e aí a gente responde no bloco, tá certo? Eu queria saber um pouco de Tânia, tem aqui perguntas, de Tânia e Aline, em que medida nós temos, assim, um envolvimento, eu sei que o projeto de Aline está mais direcionado, e aí Mônica pode dizer, para os professores, não é? Mas em que medida a gente, no de Tânia, nem tanto, mas eu queria saber em que medida a presença dos professores, porque hoje de manhã eu estava na mesa também, a gente discutindo sobre a questão do racismo, como a escola também é uma instituição que ela tanto pode perpetuar uma determinada situação, como ela pode transformar isso. Como é que a escola, né, atuando, pode transformar, pode a gente pensar numa outra perspectiva de gênero. E aí eu queria saber de você e de Aline, em que grau, como é que vocês percebem o envolvimento das professoras nesses projetos? Se você consegue detectar, eu sei, Tânia, que o seu é um projeto com uma amplitude maior, mas se dentre esses participantes a gente tem uma presença, se você conseguiu detectar uma presença maior dos professores. E depois, para fechar esse bloco, eu queria que os alunos, né, os monitores, dessem assim, um depoimento como é que eles veem o fato. Alguns estão começando, como é o caso de Dani, mas Mônica está terminando, Paulo, Pedro também está no meio aí, né, entre saindo e... Como é que eles, qual é a importância, como eles veem a importância da monitoria num projeto de extensão ou no projeto de pesquisa, mas no caso nós estamos falando do projeto de extensão, como é que você, qual é a importância que vocês veem participar desses projetos para a formação de vocês, para a ligação de vocês com o curso, para o momento que vocês estão estudando, mas para também projetos e planos futuros. E aí eu queria fazer esse bloco para a gente retomar a conversa. Começamos por quem? Quem quer começar? Edi? Posso. Que já estava na discussão, depois a gente passa. Posso começar. Pronto. Edi, Pedro, depois Tânia, Aline, e depois... Só beber uma aguinha. Isso, eu também. Então, eu vou começar com a pergunta de professor Requião, né? Edinaldo, ainda existe a possibilidade de transferir esse arquivo para o DCH5? Esse era até um fundo nosso. Era até um sonho nosso, né? Assim, diante do estado em que a documentação se encontra, inclusive parte dela correndo o risco de se perder, e algo, né, já tendo se perdido de fato, nós chegamos a ventilar essa possibilidade, apresentar, inclusive, como proposta na última administração municipal, com a secretária Dene Cortes, na época que era secretária, e aí ela vinha até se mostrando simpática para essa proposta, caso a prefeitura não tivesse condição, de fato, de prover a organização de um espaço para separar o documento corrente, né, documentação corrente, e permitir que se organizasse o arquivo público e também a restauração de alguns livros, que são os livros que tem lá interessantíssimos, livros riquíssimos, e que estão sendo deteriorados pela bactérias, né, que estão corroendo e estragando esses livros. Então, a Dene, ela se mostrou até simpática no primeiro momento, caso a prefeitura não tivesse condição de bancar esse custeio, né, para fazer essa mudança no arquivo, essa preservação de documentação, e negociar a concessão da guarda, que aí chegou a falar da possibilidade de enviar um projeto para a Câmara de Vereadores, porque precisaria da aprovação dos vereadores, né, do projeto e tudo. Só que na mudança agora da administração,
nessa reunião primeira que nós tivemos com a nova equipe, a secretária de Cultura e sua equipe, João esteve presente, nosso diretor, e a nossa bibliotecária também, da UNEB, a atual secretária Silvia, ela se mostrou totalmente oposta a essa alternativa, né? O que ela disse é que não, a prefeitura tem um projeto que apresentou para a gente, é um projeto que vai refazer toda aquela praça da estação de transbordo, o transbordo irá sair dali, né? Aí aquele prédio será modificado internamente, onde funciona a biblioteca, o prédio que o Pedro mostrou, inclusive a fachada, ele será modificado, e aí a proposta falava de um memorial, né? Da construção de um memorial com a documentação. E aí eu tive que, inclusive, explicar que memorial e arquivo são duas coisas diferentes, não é? Diferente, porque o memorial você precisa apenas uma como é que eu posso dizer, a amostragem da documentação que fica lá exposta. O arquivo você precisa ter toda a documentação acessível, né? O que é diferente de um memorial. E aí elas não tinham essa dimensão, né? Exatamente dessa diferença entre o memorial e o arquivo. E aí ficou-se de rever, dentro de todo o projeto que nos foi apresentado, inclusive o projeto arquitetônico e de distribuição do espaço interno, ficou-se de rever esse projeto para ver a possibilidade de que, ao invés de apenas um memorial, se possa também construir, né, o espaço do arquivo público ali dentro daquele mesmo prédio. Mas foi, até aí foi onde ficou a conversa, mas ela se mostrou totalmente avessa à perspectiva de ceder a guarda da documentação para a UNEB ou para qualquer outra instituição. Gostaríamos, que eu tenho certeza que na UNEB a gente poderia providenciar, né, meios melhores para poder preservar essa documentação do que está sendo lá na secretaria. Até porque com essa mudança, frequentemente, sai um prefeito, entra outro, muda todo mundo, muda funcionários, e aí... vamos lá. Sobre a pergunta de Lana, que eu achei interessantíssima, a regulamentação da profissão de historiador, se a UNEB teria condição de exigir a presença de historiador no arquivo. Olha, eu acho que exigiu que a gente poderia apresentar um projeto para ser apreciado pela Câmara de Vereadores, porque eu acho que aí passa por um processo de regulamentação a nível do Poder Legislativo. A gente poderia ver, através de um vereador na Câmara, né, a proposta de que se apresente um projeto que exija, né, a presença de um historiador entre os funcionários do arquivo. Nós, nessa conversa que nós tivemos esse ano com a atual gestão, nós chegamos até a dar algumas indicações, algumas sugestões, não é? Que a possibilidade de monitores da universidade, mas também monitores do ensino básico, que a prefeitura possa conceder alguma bolsa, incentivo, para que o menino que está estudando ensino fundamental possa também estar lá conhecendo essa documentação, lidando com essa documentação, aprendendo a valorizar, a preservar. Então, nós deixamos como sugestão, mas, no momento, não chegamos a aventar essa questão que Lana levanta aqui. Mas eu creio que isso pode ser feito a partir de um projeto legislativo. Temos até uma ex-aluna nossa que trabalha no arquivo, né, que fez história, mas ela não foi necessariamente... contratada para o arquivo por essa situação, conforme Lana propõe aqui, né, pela garantia de um historiador no arquivo, mas por algum outro motivo, né, que não necessariamente esse. Deixe-me ver aqui, Denilson. Professor Edinaldo, em que medida o arquivo tem buscado o apoio técnico do Arquivo Público do Estado da Bahia? Os documentos do arquivo local estão, de fato, salvaguardados? Vou começar pelo final. De fato, salvaguardados não estão. Prova disso é que já houve perda de documentação, né? Seja parte do acervo do Jornal Palácio, a maior parte, melhor que se registre, a melhor parte do acervo do Jornal Palácio se perdeu, e além disso, temos o registro do desaparecimento de um valioso livro do século XIX de registro de compra e venda de escravos, que é um documento riquíssimo, que se perdeu. E quem detectou a falta, o desaparecimento desse documento, foi um funcionário do arquivo, que é uma pessoa que adora, que assim, a gente poderia dizer que entre os funcionários do arquivo é aquele que ama, de fato, essa documentação, que gosta de estar ali, né? E que se preocupa com essa questão mesmo da documentação. E ele percebeu o desaparecimento desse livro. Então, por aí, a gente pode imaginar que outros tenham desaparecido ou possam estar desaparecendo, além daqueles que estão sendo deteriorados pelas traças, né, ou bactérias que vão corroendo essa documentação, como aqueles livros valiosíssimos que a gente vê lá hoje sendo tragados pelas bactérias. Em que medida o arquivo tem buscado o apoio técnico? Ô, Denilson, já na gestão anterior, nós sentimos que não havia um diálogo mais próximo entre o arquivo, a Secretaria de Cultura, vamos dizer, o arquivo público, e, por exemplo, a Fundação Pedro Calmon, que é quem organiza, né, nesse primeiro momento, essa questão dos arquivos, dá apoio aos arquivos municipais,
e com o Arquivo Público do Estado da Bahia. Volta e meia se falava em, ah, precisamos ir lá para buscar o apoio deles e tal, mas assim, que eu tenha, durante o período de convívio lá, assim, registrado alguma referência que de fato houve esse contato, essa busca de apoio, eu vi muito mais na intenção do que propriamente na materialização. E agora, com a mudança, a gente percebe também que há esse, ainda não há esse diálogo, não há essa aproximação, e que a gente percebeu em algum momento que não há nem assim, a noção de quem é, porque não foi perguntado, com quem a gente poderia estar vendo isso. Aí indicamos, né, com o Arquivo Público do Estado da Bahia, com a Fundação Pedro Calmon, com os organismos, né, que gerem a questão do Arquivo Público do Estado da Bahia. Mas assim, quando a gente vê que a pergunta nos vem, é porque de fato as pessoas não têm essa informação lá. Digo a equipe nova que assumiu. E anterior, embora mostrasse a intenção também, não tínhamos notícia de que houvesse um diálogo mais próximo, mais estreito. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu não falei das perguntas. Acho que foi só isso, não foi na hora. Tem alguma coisa, não, que ficou? Ah, eu queria dizer não, assim, só para fechar isso aqui, essa fala, dizer o seguinte, que nós só fizemos a parte do Poder Judiciário, viu? A maior parte do arquivo é Poder Executivo. Do Poder Legislativo tem pouca coisa, a Câmara de Vereadores não está enviando a documentação que deveria estar, não sei se está preservando lá na Câmara, ou se parte está se perdendo, mas deveria estar no arquivo público. Aí, por outro lado, o arquivo não tem lugar, né, para organizar essa documentação, então a maior parte é do Executivo, que essa nós nem sequer iniciamos, porque não tinha como fazer, porque não há espaço, que é documentos amontoados, caixas amontoadas, não tem como catalogar documentos amontoados. Entendeu? Então, assim, a parte do judiciário que é a que nós fizemos e que já está se perdendo o trabalho que foi feito. Era isso que eu queria registrar. Ok, Edi, obrigada. Eu vou passar para a Tânia e a Aline, né, para responderem sobre essa questão da participação dos professores nesses projetos e depois os alunos, né, os monitores, falarem um pouco dessa experiência deles como monitor, como é que isso tem contribuído para o processo de formação. Aline, você, depois Tânia. Mônica, ela quer responder, então eu prefiro que Tânia responda, porque ela caiu, ela vai retornar, tá? Tá certo. Então, Tânia, ok, Aline. Oi, obrigada, Nora, pela pergunta. Eu queria parabenizar a Edinaldo também pelo trabalho tão importante, pela denúncia, né, da pouca importância que nosso métier tem, né, para o poder público, né? Eu enfrentei muita dificuldade quando eu pesquisei em Jacobina, né? Parece que em todo lugar isso é muito... E é muito importante ter essa preocupação mesmo. Sobre a participação de professores, Nora. Na verdade, assim, a discussão de gênero na educação é primordial, né? Assim, eu defendo, inclusive, que gênero seja uma coisa... seja uma educação que seja levada para a pré-escola até, né? A gente vive... porque é visto muito assim como um gueto de pessoas feministas que estudam, e, na verdade, há uma falta de entendimento mesmo do que são relações de gênero. Relações de gênero são relações marcadas por essa construção social do que seria o modelo de feminilidade, o que seria o modelo de masculinidade, né? Eu estou retomando aqui, talvez eu esteja chovendo no molhado, mas eu acho importante... Né? E como isso tem uma marca de hierarquias, né? Como é que se constrói uma ideia de que isso é coisa de mulher, isso é coisa de homem, né? Como se isso fosse da natureza e, na verdade, isso é construído culturalmente. Então, o que os estudos de gênero fazem é mostrar historicamente como isso foi constituído. E relações de gênero são relações também que passam por relações entre professor e aluno, entre homem e homem, não no sentido sexual, mas um amigo com outro amigo, a forma como um amigo reprime os modos de ser de um outro amigo, são relações de gênero, entre uma mãe e uma filha, né? Relações de gênero, ela marca a nossa vivência o tempo todo, né? O que é você ser uma mulher, o que é que cabe, o que é que não cabe. Então, a educação é primordial, não só a educação escolar, mas a educação familiar, a educação como um todo, né? Relações de gênero, ela passa pela educação. No caso do meu projeto, eu não dou foco especialmente em educação, né, porque Vânia tem um projeto já há muito tempo, na verdade, nós somos parceiras, assim, eu estou inscrita no projeto dela e ela no meu, e a gente, quando dá, a gente trabalha juntas, né, agora, por exemplo, e aí eu quero agradecer, né, a Vânia, quero agradecer as outras monitoras, a Antônia, a
Ana Carolina, que é monitora voluntária. Agora que a gente teve esse desafio de mudar o processo e ter que fazer lives, a gente meio que está trabalhando juntas para tentar agregar o público que ela trabalha, que são as escolas de Santo Antônio de Jesus, e o meu, que é mais amplo, né? Mas a pergunta específica que você fez, se tem interesse dos professores, se eu percebo o envolvimento dos professores, né? O meu projeto não estava direcionado diretamente para os professores, mas eu percebo, sim, tem muitos professores, mas tem também assistente social, tem policiais, que foi uma coisa que até me surpreendeu positivamente, né? Eu tive a presença de duas policiais com um discurso muito bom em relação às questões de gênero, que estavam ali querendo aprender. Teve um dia que teve a participação de um policial do sexo masculino também, falando da experiência dele com essas questões de violência, né? Então, assim, a educação eu acho que assim, é o lugar principal, né, da construção das relações de gênero, não só na escola, mas na escola isso é muito importante, principalmente no momento em que a gente sofre ataques, né, em que muitos professores têm sido processados por discutir gênero na escola, porque tem tido incentivo de que filme os professores, a gente tem colegas historiadoras que foram processadas, né? Mas é uma coisa que é importante dizer, só para fechar, é que o STF já garantiu, né, o fim desse famigerado projeto Escola Sem Partido, que não tem a ver só com gênero, mas que usa muito a questão do gênero, e essa coisa dos projetos que tinham nas câmaras de vereadores para proibir a discussão de gênero na educação. Isso foi visto como inconstitucional, né? Então, não se pode mais fazer esse tipo de ameaça a nós, professores, pelo menos do ponto de vista legal. Então, é importante a gente saber disso, né? A gente teve essa garantia pelo STF. É isso. Então, quero agradecer, né? E parabenizar também os organizadores do evento, que eu acho que eu esqueci de fazer isso no início. Ok. Mônica, você que vai responder? Oi, Mônica. Teu microfone parece que está fechado, nós não te ouvimos. Está me ouvindo agora? Agora. Sim, agora ok. Ok. Certo. Com relação ao envolvimento dos profissionais, né, no projeto, de início nós, né, tivemos assim, um pouco de resistência, né, por conta das demandas, foram muitas as dificuldades, né? O contato com os profissionais também foi um momento de estranhamento. É aquela questão deles ainda, em uma grande parte, terem, na verdade, um estranhamento com como lidar com a tecnologia assistiva no âmbito dessa proposta dos alunos com deficiências. Nós nos aproximamos, tratamos de esclarecer as dúvidas que eram existentes e pertinentes, também tratamos de acolher, de mostrar a eles, aos profissionais, que realmente o trabalho era um pouquinho mais delicado, porque a arte de ensinar em si é um trabalho árduo, mais prazeroso. No entanto, elencamos por componentes, né, pelos conteúdos, por área de conhecimento. História, nós elencamos alguns conteúdos e discutimos com esses profissionais como nós poderíamos estar apresentando esses conteúdos ao nosso alunado. Porque, independente da deficiência, né, ou do distúrbio, esse aluno ele tem um potencial cognitivo e, enquanto profissionais, nós precisamos adaptarmos o material que é através da tecnologia assistiva, para que esse aluno possa, né, desenvolver as suas potencialidades. E assim, dentro do contexto, essa escola que nós realmente apresentamos logo de início o projeto, alguns professores foram resistentes, mas ao longo do diálogo, ao longo das conversas, percebemos que aquele estranhamento inicial tornou-se um encantamento, né? Que as dificuldades iniciais, que as barreiras poderiam sim ser eliminadas ou
assim, no tanto de eliminar, né? Mas num contexto de diminuir. E a gente começou esse diálogo, demos continuidade através das oficinas práticas e esperamos, né, que assim que passar essa pandemia, a professora Aline já sabe que pode contar comigo enquanto voluntária do projeto, tendo em vista que eu não pude fazer parte desse momento agora, mas em 2019, 2020, enquanto estava monitora, eu me apaixonei mais ainda, e eu acho que todo e qualquer profissional da área da educação, ele tem esse compromisso com esse alunado. Então, eu acho que é uma dívida que nós temos com o aluno, com as necessidades educacionais especiais, e que nós precisamos realmente buscar mecanismos, né, de oportunizar esse desenvolvimento pleno do aluno. Ok, Mônica. Antes de passar a palavra para os monitores para responderem a minha pergunta, eu queria relembrar aqui a todos os nossos ouvintes, né, aqueles que estão nos acompanhando nessa atividade, que esse seminário do NUP, ele vai, né, de hoje, segunda-feira, dia 7, até o dia 10, quinta-feira. Então, nós teremos muitas atividades, muitas mesas interessantes no período da manhã, tarde e noite. E hoje à noite, nós vamos ter uma mesa de abertura, uma mesa oficial e uma conferência intitulada A Pesquisa e Pós-Graduação no Brasil, Resistência e Persistência. A nossa conferencista é a nossa colega, a professora doutora Marlúcia Oliveira da Guarda Souza, que vai fazer essa discussão conosco. Vai ser muito interessante para todos nós, professores, profissionais e alunos. É imperdível. Então, nós nos encontraremos mais tarde nessa atividade. E então, eu agora passo a palavra para os alunos, e depois que os alunos se pronunciarem, eu vou dizer a palavra, não é? A palavra-chave para vocês preencherem o questionário da presença. Então, minha pergunta era essa. Acho que Mônica começou a tocar um pouquinho nesse aspecto, mas para Daniela e Pedro, como é que vocês veem essa experiência, não é, de ser monitores nesses projetos para o processo de formação de vocês? Eu digo isso porque nós temos muitos alunos aqui, né, que alunos do primeiro semestre, alunos do terceiro semestre, que estão ainda começando o curso e que, às vezes, não têm muito conhecimento do que representa uma monitoria. Então, eu queria ouvir vocês mais nesse sentido. Posso falar? Pedro, começa? Quem é, Dani? Pode ser, Dani. Sim. Pode. Pronto. Assim, peraí que eu já abri minha câmera, gente. É porque está tendo... Isso, melhor. Construção aqui do lado. Eu deixei o microfone desligado para evitar o barulho. Mas, assim, eu já participei como monitora há uns 2 anos atrás. Então, eu vou falar mais sobre a minha experiência como monitora antes. Porque agora, com a professora Tânia, a gente está começando ainda, né? Está sendo um outro tipo de experiência, que é uma monitoria online. Mas a minha monitoria presencial, que foi há uns 2 anos atrás, pela Sol, também foi muito, muito, muito legal. Foi muito engrandecedor. Porque, para além de tudo que a gente vive na universidade, é uma oportunidade da gente vivenciar coisas que também estão relacionadas a esse mundo acadêmico, mas que não acaba só dentro da universidade. É uma relação, uma ponte, né? A monitoria de extensão é uma ponte entre a universidade e o mundo externo. E a experiência que a gente tem é muito engrandecedora, porque além de lidar com tudo isso que a universidade nos traz, ele também nos mostra como talvez levar isso para fora dos muros da UNEB. Né? Então, eu gosto muito de ser monitor, é uma experiência bem legal. E tem sido bem, assim, diferente e interessante essa nova roupagem online, né? Essa relação com as pessoas mais, assim, digitalmente, tentando chamar a atenção delas de outras formas, os convites e tudo mais, mas tem sido muito bom. Valeu, Dani. Olha, Adalberto está aqui preocupado, porque ele vai ter que sair, vai precisar da palavra-chave. Eu acho que não há problema a gente dizer agora, né? Nós já estamos chegando perto do nosso horário, nós vamos encerrar às 16. Então, a palavra-chave é história. Viu, Adalberto? Para você se tranquilizar, tá bom? Então, a palavra-chave é história. Vamos lá, Pedro Paulo, você e Mônica fecha o bloco, tá bom? Depois eu passo para os agradecimentos. Diga, Pedro. Pronto, então, minha experiência
no projeto de extensão, foi fundamental para a minha construção como historiador. Então, logo quando eu vi a oportunidade de fazer parte do projeto lá no arquivo, eu vi a oportunidade para me aprimorar tanto como historiador, como dar a minha parcela de ajuda, como o Dani falou, além desses muros da UNEB, dar meu retorno da universidade para o município de Santo Antônio de Jesus. Então, eu tirei diversos proveitos do projeto. Então, eu como historiador, com essa prática de todo dia estar lidando ali com esses documentos, então eu soube como guardar, como tratar o documento, como selecionar, como ler essas fontes, que eu estava ali em contato diariamente. Então, foi uma experiência muito proveitosa e eu indico a todos que, se tiverem a oportunidade futuramente, se for ofertado de novo essa parceria, que se inscrevam, que vale muito a pena. Valeu, Pedro. Mônica, você? Oi, pronto. Para não ser redundante com os colegas, eu gostaria só de finalizar trazendo o próprio projeto de extensão nos norteia, que é a questão do ensino, da pesquisa e da extensão. Enquanto estudante, enquanto futura profissional, eu acho que o projeto, né, a importância de estar no projeto como monitora nos possibilita a estender os nossos horizontes, a nos potencializar enquanto estudantes, enquanto profissionais, enquanto seres humanos. E a experiência, como os colegas bem disseram, é algo inexplicável, só vivendo para a gente sentir o quanto é importante, nos faz contribuir num espaço acadêmico, enquanto sociedade, como a professora Aline me esclareceu no início da minha jornada enquanto monitora do projeto, é estender os nossos laços, ampliar os nossos conhecimentos, nos oportunizar essa conquista, né? De olhar para o outro e saber que nós, enquanto estudantes, pesquisadores, nós podemos sim contribuir e também buscar, né, do outro, da sociedade, da comunidade, do nosso entorno, algo que possa potencializar os nossos conhecimentos e, além de tudo, fazermos pessoas melhores. Agradeço, né, okay, a participação. Ok. Eu quero passar agora a palavra para meus colegas, dizer, né, que nós estamos aqui, não sei se você acompanhar no chat, todo mundo parabenizando os nossos trabalhos, né? Realmente vocês estão de parabéns por essas iniciativas, né? Eu acho que os projetos de extensão mostram o quanto nós estamos vinculados, relacionados com a sociedade santo-antoniense, quanto nós estamos ligados nessa sociedade que nos cerca. A extensão, ela tem essa função de nos projetar para fora dos muros da universidade, né? Eu acho que os projetos estão aí muito bem colocados. Existe um grande esforço da nossa parte. Agora, é claro, o projeto de arquivo, por elas, a digitalização, a inserção, né, as tecnologias assistivas, elas demonstram que nós também precisamos ter um outro lado, um outro parceiro também, que é importante, né, que é a sociedade santo-antoniense. Então, eu quero passar agora a palavra para os nossos colegas fazerem suas despedidas e nós finalizarmos a nossa atividade. Tá bom? Nora, tem uma pergunta aqui. Desculpa, Nora, tem uma pergunta de Alexandre. Eu ia deixar para você. De Alexandre Rodrigues, se não me engano. Isso. Salvo engano, é nosso aluno. Sobre a digitalização. Do primeiro semestre. Aí eu posso já falar e já despedir, já fazer. Pronto, era isso que eu ia te sugerir. Exatamente, que ainda tinha essa perguntinha aqui, tá bom? Sobre a digitalização. Tá, então pode ser você, Edinaldo, e aí você se despede. Tá bom, então. Então, Alexandre, a professora Virgínia, nossa colega da UNEB, né, que esteve conosco aqui no Campus 5 até recentemente, agora ela foi para o Campus 1 em Salvador, ela tinha um projeto que previa a digitalização daquela documentação do Arquivo Público Municipal. Ela começou inclusive trouxe um profissional que trabalha com digitalização em Salvador,
que faz vários trabalhos para várias instituições em Salvador, fez uma palestra no PNCH5, falou sobre os procedimentos para digitalização e tudo, mas a professora Virgínia acabou se transferindo para o campus em Salvador e aí o projeto não teve continuidade. Mas a atual secretária de Cultura do município, nessa reunião que nós tivemos com ela, ela sinalizou a intenção da Secretaria de Cultura de promover a digitalização dessa documentação. O que a gente pode estar vendo a nível de universidade, da UNEB, é assim que procederem à reforma do espaço físico, do arquivo, não é? Porque não adianta fazer nada antes, que vai se mexer naquela documentação toda, e num momento posterior a gente está pensando também propor um projeto de digitalização para que a gente possa, junto com a Prefeitura, com a Secretaria de Cultura, né, ver a possibilidade de estar tocando essa documentação, esse projeto de digitalização juntamente com as iniciativas da Secretaria de Cultura. Mas é algo que provavelmente eles só vão começar a pensar nisso depois que fizerem a reforma de toda aquela praça, do prédio, da estrutura física interna do arquivo, e aí provavelmente para frente. Para nós começarmos agora, não sei se valeria a pena, agora que eu digo talvez para o próximo ano, porque vai se mexer naquela documentação, tudo será tirado do lugar, será muito difícil fazer esse trabalho nessas condições de reforma. Então, só para frente mais. Mas, assim, essa questão da digitalização é uma tendência, né, que já vinha se discutindo há algum tempo e que ela se intensificou ainda mais agora com a questão da pandemia, o distanciamento social e a necessidade de acesso às fontes por via digital na impossibilidade da pesquisa presencial nos arquivos, não é? Então, é uma tendência que já vinha sendo discutida, bastante discutida no campo dos historiadores e outros pesquisadores, e que se intensificou bastante no contexto da pandemia, que a gente imagina que daqui para frente há uma tendência muito grande e se intensifica as iniciativas nesse sentido, né? Embora a gente entenda também que a documentação física ela deva ser guardada e não descartada, né? Feita a digitalização, que essa documentação ela também seja guardada. A documentação física, sendo possível acessar pela via digital, vai se poder até preservar melhor essa documentação, desgastá-la menos e preservá-la por mais tempo, não é? Então, a gente pensa dessa forma. É isso e, no mais, assim, eu queria, mais uma vez, né, parabenizar as colegas, parabenizar os monitores pela brilhante mesa, a professora Nora pela mediação, a nossa monitora também, Lana, atenta aí, com todos os cuidados para que tudo funcione da melhor forma possível, aos organizadores, mais uma vez, não é? E me despedir de vocês e agradecer a vocês todos que acompanharam conosco essa apresentação e participaram, porque sem vocês não faria sentido, né? O mais importante é quem está do outro lado, mas ao mesmo tempo interagindo com a gente aí, participando dessa atividade. É isso, abraço a todas e todos, fique com Deus e se cuide, né? Continue se cuidando, porque a vacina ainda não chegou para todo mundo, o índice de contaminação é muito alto, não é? E a gente precisa se cuidar e cuidar dos nossos e daqueles outros que não são parentes nossos, mas que estão ao nosso acesso de poder contribuir também pela preservação da saúde deles, da vida deles. É isso. Um abraço. Tânia. Oi. Eu quero agradecer mais uma vez, né, aos colegas que estão aqui, os colegas muito que eu tenho um apreço muito grande, né, a Aline, Edinaldo, Nora, aos nossos monitores, né, muito prestativos, Daniela, que eu acho que caiu, Pedro Paulo e Mônica, e as pessoas que estão nos assistindo, né, obrigada pelos comentários, né, elogiosos pelas participações. E só para fechar, reforçando o convite que Daniela fez, no próximo dia 11/6, o nosso projeto, né, o meu junto com o Divani, a gente vai estar promovendo uma live muito interessante, que tem um número de pessoas inscritas muito grande, a gente já estourou um grupo do WhatsApp, já abrimos outro, mas cabe ainda mais gente. Quem quer certificado se inscreve, mas quem não quer também pode assistir, vai estar disponível no YouTube do Campus 5. O debate se chama Na Escola se Aprende que a Diferença Faz a Diferença, Gênero, Raça e Sexualidade no Espaço Escolar, no dia 11, às 19 horas, com a Letícia Nascimento, que é uma professora da Universidade Federal do Piauí, é uma mulher trans, ativista, e ela é autora do livro que acabou de sair daquela coleção Feminismos Plurais, o livro O Que É Transfeminismo. Então, vai ser uma... Né, eu e Vânia vamos estar como mediadoras, vai ser um debate muito interessante. E sigam nosso Instagram, né, como tá, aparece aí por elas, e lá vocês vão ter as informações. Obrigada a todas e todos.
Ok. Aline, parece que teve um probleminha aí de conexão, não é? Então, a gente vai ouvir os agradecimentos dela em outro momento. Eu quero encerrar essa nossa atividade também, agradecendo muito aos meus colegas de mesa, né? Vânia, Edinaldo, Aline, aos monitores, que é sempre um prazer ver vocês tão bem nos projetos. A gente torce muito pela formação de vocês, pelo futuro de vocês. É sempre bom ouvi-los, né, de forma tão competente, tão caprichosa. Então, isso é maravilhoso. Quero agradecer meus colegas que estiveram aqui conosco, acompanhando os nossos trabalhos, nossos alunos, nossos convidados, pessoas que a gente ainda não sabe, não tem como identificar todos, mas queríamos muito agradecer, como diz Edinaldo, sem a presença de vocês aqui não teria muito sentido. E gostaria muito de reforçar o convite para hoje à noite, né, para a nossa conferência, para a discussão sobre a pesquisa e a pós-graduação, que é um debate assim, extremamente importante, que interessa a todos nós, de todos os cursos da UNEB, não é? Então, eu espero contar com vocês a partir das 19 horas, e ainda ressaltar que esta semana será uma semana muitíssimo rica, porque nós temos muitos trabalhos ainda a serem apresentados. Então, muita saúde e paz, uma boa semana, que possamos estar juntos, né, no decorrer dessa semana, participando e prestigiando essas atividades. Muito obrigada, Lana, pelo cuidado de sempre conosco aqui na monitoria. Né? Obrigada à direção do Campus 5, à coordenação do NUP e a todos os colegas que estão envolvidos no desenvolvimento dessa atividade. Um abraço a todos. E aí, encerramos as nossas atividades.